Boa noite, amigos da Checkpoint TV. Estamos começando mais uma transmissão para você. Hoje aqui a terceira etapa da Sim Race Brasil ao vivo a partir deste momento. Eu esqueci o nome do circuito, na verdade, galera. Eu ia falar o nome aqui, eu esqueci o nome do circuito. Me deu branco agora. Bom, não tem problema, daqui a pouco eu lembro, eu falo o nome do circuito aí para vocês. Estamos aí com imagens do warm-up. Acabou nesse instante, há poucos instantes, na verdade, aí o treino classificatório, né? E daqui a pouquinho teremos aí o grid definido, né? O grid certinho ali na minha telemetria. Eu passo para você as posições dos 10 primeiros colocados na... para você, né? Eu falo aí. É o seguinte, você que está assistindo aí a nossa transmissão, já passe o link da Checkpoint TV para os seus amigos, www.checkpointtv.com.br. Vamos aí aumentar a audiência da Checkpoint TV e também o prestígio do automobilismo virtual brasileiro. Você pode também aí se conectar em nosso chat abaixo do player da transmissão, vir aí trocar uma ideia com o pessoal durante a nossa transmissão. E também abaixo do player tem o link escrito clique aqui, é só você clicar lá e enviar a sua mensagem. Daqui a pouquinho eu leio mensagens ao vivo para você durante a nossa transmissão, ok? Então tá aí a SimRace Brasil na sua terceira etapa, iniciando o warm-up. Agora temos ainda 2 minutos e 56 de warm-up. Aí teremos o grid daqui a pouquinho para você na corrida da noite de hoje. Bom, galera, estamos aí acompanhando o Jailson Cunha, se não me engano é Jailson. Jailson não é Jason, eu chamava ele de Jason, mas se eu não me engano é Jailson. E aparentemente ele é o primeiro. Eu tô vendo na telemetria aqui, mas não vou passar as posições agora. Ah, um detalhe que eu quero passar para vocês, quem tava aí assistindo a gente antes de começar a transmissão em definitivo, hoje provavelmente a gente vai usar muito câmera on-board, porque você está vendo as câmeras do circuito, elas não ajudam praticamente quase nada, né, durante a corrida. Em muitas partes do circuito aí, os carros ficam escondidos atrás de alguma parede ou algum edifício e por aí vai, né? Então provavelmente aí a gente vai usar câmeras on-board uma boa parte. Olha aí, ó, se não vai ser praticamente a corrida inteira desse jeito, né? Infelizmente é um circuito muito bom, é Valência, se eu não me engano, o circuito, eu não me lembro, cara, eu tô com o nome do circuito na cabeça, eu vejo o circuito, eu lembro qual é o circuito, mas eu não tô lembrando, assim, não tá saindo o nome do circuito agora. Mas é isso aí, galera, é um circuito espanhol, eu acredito que seja Valência. Olha, você tá vendo aí, eu tô deixando a câmera rolar só pra você ver como tá bem complicado aqui hoje as câmeras durante a transmissão, né? Então, provavelmente aí, realmente, a gente vai ter que usar mesmo aí as câmeras on-board em boa parte da transmissão. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Pronto, já tá aí mais ou menos... escolhida a câmera, né? Vai ficar ali no capô do carro, né? Pra quando a gente ter o carro aí escondido, então eu jogo pro capô, olha lá, você tá vendo? Então provavelmente hoje a gente vai ter que usar essa câmera on-board aí um bom tanto da transmissão. Deixa só eu ver aqui na on-board o volume dos carros, senão eu vou dar uma aumentadinha, por cada simulador é um volume. Acho que tá bom, não tá ruim não. Tá de bom tamanho. Você vê aí que a galera já tá praticamente todo mundo indo para os boxes, né? Já fizeram aí o seu warm-up. Então daqui a pouquinho a gente terá aí o início da etapa da noite de hoje. Infelizmente aí é o circuito de Valência mesmo. Infelizmente o circuito
não tem aí umas câmeras muito bem editadas, né? Então a gente vai ter que usar aquele tipo de câmera mesmo. Mas tá aí, galera. O warmup se encerrou. Deixa eu pegar aqui. Jailson Cunha na primeira posição, Felipe Paiva é o segundo, Ronaldo Silva na terceira posição. Paulo Tadeu vai largar em quarto, quinto colocado é o Vini Júnior. Sexta posição, Rogério Henrique, sétimo Everton Carvalho, oitavo Júlio César. Na nona posição, Wesley Silva e a décima posição, o Bruno Said. Estamos aí aguardando os pilotos se alinharem, né, no grid para início da etapa. Muitos pilotos ainda estão trocando aí os seus setups, né? Setup de quali e também o warm-up para setup de corrida. Enquanto isso aí, vai enviando as suas mensagens. Abaixo do player da transmissão tem o link escrito clique aqui. Clique lá, envia sua mensagem. Daqui a pouco eu leio mensagem ao vivo aqui para você. Aproveitar também aí, lembrar você que nosso VT estará disponível amanhã lá em nosso canal do YouTube. É só você acessar youtube.com/tvcheckpoint. Você acessa lá, se inscreva no canal para receber as nossas atualizações. Também você pode ir lá compartilhar os nossos vídeos, avaliar os nossos vídeos, comentar. Tudo isso aí ajuda com que a gente divulgue, né, cada vez mais aí o automobilismo virtual para o mundo todo. Beleza? Maiores informações sobre esse e outros campeonatos aí da SimRace, é só você acessar lá www.simrace.com, simracebrasil.com. Deixa eu ver se eu consigo uma câmera melhor aqui. Infelizmente as câmeras do circuito, elas não estão ajudando realmente, galera. Você está aí acompanhando a volta de aquecimento de pneus e motor, né? Apresentação. Aí sim teremos o início da etapa da noite de hoje. Já está chegando algumas mensagens aqui. O Rômulo está escrevendo aqui, o Rômulo Passos de Salvador, Bahia. Valência Street, circuito de rua de Valência na Espanha. Então, Rômulo, eu sei qual que é o circuito, eu conheço ele, mas deu branco naquela hora que o nome não vinha na cabeça. Tanto que depois, uma outra parte aí que eu estava comentando, eu falei Valência e tal. Mas às vezes dá esse branco mesmo. Todos os pilotos aí fazendo a sua volta de apresentação, circuito bem complicado, apesar de em algumas partes aí do circuito ele ter uma área de escape muito boa, mas na grande parte do circuito aí é muro, né? Então muro, proteção e por aí vai. Então é um erro aí qualquer do piloto, ele pode aí terminar com a sua corrida, danificar bem o seu carro, né? Então os pilotos aí terão que ter um cuidado redobrado durante a corrida da noite de hoje, para não abandonar a corrida e por aí vai, né? Temos 21 pilotos na pista nesse instante. Serão 21 pilotos largando no grid hoje. Já estamos aí se aproximando, né, para o início da etapa. Os pilotos já vêm se aproximando ali da reta principal.
Você está de carona aí, acompanhando o carro do segundo colocado, né? E agora sim, os pilotos vêm já na reta principal. Já vem ali se alinhando todos os pilotos. E preparando para o início da etapa, hein? Foi dada a largada. Inicia então aí a terceira etapa da Sim Race Brasil ao vivo aqui a partir desse momento. Você vai acompanhando aqui o segundo colocado, que é o Felipe Paiva, na primeira posição. Jason Cunha vai ficando para trás, hein? Jason Cunha errou já na segunda curva ali e vai cair muitas posições o Jason. Vamos pegar aqui, vamos ver qual posição que ele vem. Opa, olha o Bruno Said também escapando ali. Eu acredito que ele foi tocado ali. Olha, o Júlio César na 17ª posição. Jason Cunha veio para a 20ª posição e vem balançando muito ali o Jason Cunha, hein? Mais alguns toques acontecendo ali no pelotão intermediário. 13ª posição, Rosemir Crescim. Você tem na 14ª Rogério Jesus e o João Bertagnoli na 15ª. Muitos pilotos aí dando umas escapadas ali, alguns toques. É, foi aquilo que eu disse, galera. É bem complicado esse circuito de rua. Então, com certeza aí teremos muitas novidades durante a etapa da noite de hoje, viu? Briga também pela 10ª posição da prova. Você vai acompanhando aí o 10º colocado, Bruno Said. Vem na 11ª posição ali o Diogo Menezes. Olha, na primeira posição o Felipe Paiva conseguiu um pouco ali de distância, né? O segundo colocado aí o Ronaldo Silva. Na terceira posição, Paulo Tadeu vem para tentar botar pressão para cima dele. A briga vai se formando aí pela segunda posição, Ronaldo Silva e Paulo Tadeu. Vou pegar mais uma câmera on board aqui. Briga pela segunda posição, você vê lá na frente um pouco distante o líder da etapa nesse instante, Felipe Paiva. Quinta posição na tela para você, o Rogério Henrique. O Rogério Henrique vem tentando se aproximar ali do Elvinho Júnior, que é o quarto colocado, mas para trás ali tem mais pilotos brigando por posição também. Eu vi, parece que um piloto escapando ali, mas vamos aqui na 13ª. Opa, parece que teve gente caindo do servidor ali, hein? Eu vi um carro travado ali. Parece que era o Edgar Horst Júnior, hein? Mas já voltou, já voltou. O carro dele já está lá na frente novamente. Vamos pela 14ª posição aqui, que a briga está entre a 13ª, Rosemir Crescim, 14º, Rogério Jesus e o 15º, João Bertagnoli. Voltamos mais uma vez aí on board. Olha o Rogério de Jesus dando uma escapadinha ali, perdendo contato com o 13º colocado. E a briga agora vai se formando então pela 13ª posição e 12ª. Tá aí, Rosemir Crescim vem se aproximando ali do 12º colocado, que é o piloto Edgar Horst Júnior. Formando a briga ali atrás também pela 14ª e 15ª posição. Jogar aqui essa câmera novamente. Olha, vai passando reto ali
O 12º colocado, Edgar, hein? Conseguiu retornar ainda na frente ali. Houve um toque entre os dois pilotos. Mas você vê ali que o 13º, Rosemir Crescim, vem com muito mais carro e vem botando muita pressão para cima dele. Só que, é como eu já disse, né? Circuito de rua aí bem complicado. Pouquíssimos pontos exatos de ultrapassagem. E a briga vai continuando aí, e com essa briga aí já vem juntando novamente esse pelotão, hein? Já vem ali o 14º, 15º e 16º se juntando aí para essa briga. Tem aí o Rosemir Crescim que conseguiu essa ultrapassagem para tentar se livrar aí desse pelotão. Mas vem para tentar, botou por dentro ali, conseguiu. Olha o toque entre os dois pilotos. Rosemir Crescim pelo menos assume aí a 12ª posição. Vai deixando a briga ali pela 13ª posição. E olha só, deixa eu ver aqui se eu consigo pegar ali. Eu acho que era o João Bertagnoli. Acabou rodando, caindo para a 17ª posição. Fica aí agora o Rogério de Jesus pela 14ª posição, vindo para cima do Edgar Horst Jr., que é o 13º colocado. Vamos dar uma olhada mais à frente aqui no grid. Olha, Felipe Paiva, vamos esperar aí a câmera ajeitar. A gente pegar aqui a diferença, olha, Felipe Paiva na 2ª posição, vem Ronaldo Silva. Mas já vem se aproximando o Ronaldo ali do líder da etapa, hein? Na 3ª posição a gente tem o Paulo Tadeu. A 4ª posição é o Vinícius Júnior. A 5ª, Rogério Henrique. Vem botando de lado o Rogério Henrique. Bem complicado esse circuito para conseguir outra passagem. Você vai acompanhando aí o 5º colocado, Rogério Henrique, de carona. Conseguindo até o momento aí se manter na 4ª posição é o Vinícius Júnior. Chegando aqui uma mensagem do Murilo Nel, lá de Varginha, Minas Gerais. Dá um tanque de 90, de T90, deve ser 90 litros para o Wesley. Valeu aí, Murilo. Obrigado pela participação. Aí enviando as suas mensagens aí, daqui a pouquinho eu leio muito mais mensagens para vocês. E olha o Rogério Henrique aí, vai apertando o ritmo. Ele que vem para brigar pela 4ª posição com o Elvinho Júnior. Tentou mergulhar por dentro. Vamos ver se consegue a ultrapassagem. Parece que sim, hein? Está na 4ª posição aí o piloto Rogério Henrique. Elvinho Júnior vem tentando brigar para recuperar aí a sua posição. Enquanto isso, vem chegando ali na 6ª posição Everton Carvalho. Você está acompanhando aí a 3ª etapa da SimRace Brasil. Para maiores informações é só você acessar www.simracebrasil.com. Acesse lá, venha correr com a galera da SimRace Brasil. 4ª, 5ª e 6ª posição bem próximos aí, hein? Rogério Henrique, Elvinho Júnior e Everton Carvalho. Vem o Everton Carvalho ali tentando botar de lado. Preferência da curva tá com ele. Tem que frear mais tarde. Consegue ali se manter pelo menos na 5ª posição ainda. É o Vinícius Júnior, hein? Briga tá boa aí. Tá chegando também o 7º colocado ali para brigar. Espalhou o Vinícius Júnior. Vai tentar Everton Carvalho. Mas eu acho que o Vinícius ainda consegue se manter na frente. Infelizmente aí bem complicadas as câmeras do circuito, então a gente perde alguns lances. Mas parece que agora o Elvinho vai conseguir a ultrapassagem. Consegue a ultrapassagem, Elvinho Júnior. Vai ficando com a 6ª. Na verdade, quem conseguiu a ultrapassagem
Foi o Everton Carvalho. Elvinho vai ficando com a sexta posição. E vem chegando ali o sétimo colocado, Wesley Silva, hein? Briga agora pela sexta posição da prova. Olha ali, quinto colocado, o Everton Carvalho deu uma escapadinha. Você vai de carona aí com o sétimo colocado, Wesley Silva. Vai enviando as suas mensagens, daqui a pouco eu leio mensagens ao vivo aqui para você. E a briga tá boa aí entre a sétima e sexta posição. Vai lá na quinta posição agora o Everton Carvalho, tomando um pouco de fôlego. Vamos dar mais uma olhada lá para as primeiras posições para a gente ver como que tá. Olha, chegou ali o Ronaldo Silva para cima do Felipe Paiva, hein? Vem aí para brigar pela primeira posição. O piloto Ronaldo Silva, vamos de carona com ele para a gente não perder nenhum lance dessa briga. Vai conseguindo novamente ali um pouquinho de folga o Felipe Paiva na primeira posição. O Ronaldo vem tentando aí se aproximar novamente. Olha o Ronaldo escapando de traseira, conseguiu segurar o carro ali. E agora vem chegando o Paulo Tadeu pela terceira posição para brigar também por posição aí. Primeira, segunda, terceira e quarta posição bem próximos para você. Paulo Tadeu já vem mostrando o carro ali para o Ronaldo Silva. Olha, deu uma espalhada, uma escorregada ali, Paulo Tadeu. Vai deixar com que o Ronaldo Silva agora tome um pouquinho de fôlego. Enquanto isso, quem vai se distanciando na liderança ali novamente é o Felipe Paiva. Segunda, terceira e quarta posição. Vamos pegar aqui o carro do Felipe Paiva, do Paulo Tadeu, porque olha só. Vem ali na quarta posição, Rogério Henrique tentando assumir a terceira posição, mas o Paulo Tadeu consegue se manter em terceiro, hein? A briga continua aí, vamos pegar aqui a câmera do quarto colocado, Rogério Henrique. E aí você vai acompanhando essa briga entre a quarta e terceira posição da prova. Vai enviando as suas mensagens abaixo do player da transmissão, tem o link, clique lá e envie sua mensagem, eu leio ao vivo daqui a pouquinho para você. Agora colou ali em Everton Carvalho, na verdade não, é o Rogério Henrique, colou no Paulo Tadeu. Briga pela terceira posição direta e vamos mais uma vez aqui para esta câmera. Infelizmente hoje aqui, olha só, a gente vai ter que usar muito aí essa câmera on-board. Olha, sexta, sétima posição agora, hein? Wesley Silva, sexto colocado, Elvinho Júnior na sétima posição. O Elvinho ali tentando se aproximar da sexta posição para tentar brigar. Você vai acompanhando um pouquinho também desta briga. E olha como chegou nessa curva, hein? Já sai colado aí o Elvinho Júnior para cima do sexto colocado, Wesley Silva. Tentando ali mais um pouquinho de aproximação, o Elvinho Júnior. Vai sair mais tracionado ali o piloto Everton Wesley Silva.
Você está acompanhando aí a terceira etapa da Sim Race Brasil. Bom, conseguiu ali um pouquinho de folga o Wesley Silva. Vamos dar uma olhada aqui, ver se a gente encontra mais algumas brigas. Vem chegando o oitavo colocado ali para a briga também, o Rangel Fusaro, hein? Vamos dar uma olhada um pouco mais para trás no grid aqui. Olha, parece que tem uma briga aqui entre a 17ª e a 16ª posição. Bom, tá formando ainda, não tá briga direta. Vamos dar mais uma olhada na galera na pista. É, eu acho que o bicho mesmo tá pegando aí na terceira e quarta posição entre o Paulo Tadeu e o Rogério Henrique. Vamos pegar aqui a câmera direta do carro do Rogério Henrique, ele que vem pra cima do Paulo Tadeu. Paulo Tadeu vai tentando fazer um traçado ali defensivo, pegando o lado de dentro da próxima curva. Fritando tudo ali, o Paulo Tadeu vem mostrando o carro do Rogério Henrique. Liga tá boa aí pela terceira posição da prova. E você vai acompanhando tudo ao vivo na tela da Checkpoint. Vai espalhando ali, o Paulo Tadeu vem para assumir a terceira posição, Rogério Henrique. Vamos pegar aqui lado a lado os dois pilotos. Parece que o Paulo Tadeu vai perder essa nesse instante, hein? Vem assumindo a terceira posição, Rogério Henrique. Paulo Tadeu caindo para a quarta posição, mas ainda vem para brigar aí pela terceira posição, Paulo Tadeu. Os pilotos estão andando bem próximos no ritmo, né? Então fica complicado, é uma erradinha ali, é um abraço. Ah, o Murilo lá de Varginha mandou outra mensagem aqui, tá falando que aquela mensagem que ele mandou é um tanque de guerra mesmo. Lembrando o Battlefield 3, que tem o tanque T-90. Eu ainda não comprei o Battlefield 3. Jogo em primeira pessoa não é um jogo que eu jogo muito. Então eu tenho Battlefield 2 completo, eu tenho Battlefield Bad Company 2 também completo e não jogo. Então eu nem comprei o Battlefield 3. Eu sou ruim demais em jogo em primeira pessoa, assim. Eu jogo mais o Team Fortress 2, que eu jogo de engenheiro lá, então eu faço a estratégia do time e tá valendo. Bom, galera, se eu não me engano, largaram 21 pilotos. Se eu não me engano, foi isso. Temos 19 pilotos na pista ainda. Apenas dois abandonos até o momento, hein? Saldo muito bom esse início de etapa. Um início ali bem conturbado na primeira, segunda volta. Agora os pilotos já se acertaram aí na pista e as brigas vêm tranquila por posição. Felipe Paiva vai se mantendo na primeira posição, o segundo colocado é Ronaldo Silva, a terceira posição Rogério Henrique, quarto colocado Paulo Tadeu, quinta posição Everton Carvalho, sexto Wesley Silva, sétimo Elvinho Júnior, oitavo Rangel Fusaro, nono Davi Cavassana, esse sobrenome é complicado, hein? E a décima posição Bruno Said, olha, o Bruno vem para cima, hein? Bruno vem para cima ali do nono colocado, o Davi. Pegar novamente, a gente vai ter que usar essa câmera aqui, galera, não vai ter jeito. Você está acompanhando aí o Bruno Said pela décima posição da prova. Vamos dar mais uma olhada um pouco mais atrás no grid aí. Bom, galera, para trás no grid aí já deu uma boa espalhada nos pilotos. Olha o André Weber ali passando o reto e tocou a mureta, hein? Tocou a publicidade ali. Ficou numa posição bem complicada. O piloto vem voltando aí à pista.
Júlio César vem na 18ª posição. Olha, então tivemos mais um abandono. 18º, Júlio César parece que abandonou, hein? Ah não, Júlio César vem para fazer pit stop. Tá fazendo pit stop ali o Júlio César. Vamos dar uma olhada aqui se é realmente um pit stop. É, já levantou o carro, vai fazer o pit stop aí o Júlio César, tentar voltar para a corrida. Bom, na primeira posição lá o Felipe Paiva já conseguiu uma certa distância aí do segundo colocado. E a briga fica pela segunda posição aí entre o segundo colocado Rogério Henrique e o terceiro Ronaldo Silva. Vem se aproximando ali o quarto colocado Paulo Tadeu também para essa briga, hein? Mas agora olha ali, o Júlio César vai voltando no meio da briga toda. Tá ali o Júlio César, olha o toque. Pneu frio ali, o Júlio César não conseguiu segurar o carro, hein? Já deixou aí praticamente todos os pilotos passarem. Então tá aí terceira, quarta e quinta posição em briga para você. Vamos seguindo aqui o carro do Paulo Tadeu na quarta posição, que você vê o terceiro na sua frente e o quinto na sua traseira ali. E a briga continua pegando fogo. Dar uma olhada aqui daqui a pouquinho, vai, vamos seguir aí com essa briga, ver quanto tempo resta aqui de corrida para mim calcular mais ou menos o tempo de término, né? Porque a nossa telemetria aqui, infelizmente, ela não fala, né? Ela não me dá o tempo de corrida. Se eu não me engano, é uma hora de corrida, mas é bom a gente confirmar, né? Vai acabar lá para umas 22h50, por aí, se eu não me engano. Olha, segundo, terceiro e quarto colocado, e vem o Júlio César logo atrás ali desse pelotão. Júlio César aí que já está com uma volta atrás dos líderes da etapa. E agora o Everton Carvalho pela quinta posição vem brigar com o Paulo Tadeu, que é o quarto, hein? Você vai acompanhando aí o piloto Paulo Tadeu. Tentando se defender ali do Everton Carvalho na quarta posição. Vai enviando aí as suas mensagens, pessoal. Daqui a pouco eu leio mensagem ao vivo aqui para vocês. Você está acompanhando aí a terceira etapa da Sim Race Brasil. Para maiores informações sobre esse e outros campeonatos, você pode acessar www.simracebrasil.com. Acesse lá, venha se informar sobre esse e outros campeonatos, participar aí com a galera da Sim Race Brasil. Perdendo contato ali o Everton Carvalho com o Paulo Tadeu. Vamos pegar o carro do Paulo Tadeu aqui então. Ele vem se aproximando ali do terceiro colocado, Ronaldo Silva. E olha, tivemos mais abandonos, hein? Estamos aí com apenas 16 pilotos na pista nesse instante.
Paulo Tadeu vai perdendo ali também o contato com o terceiro colocado. Daqui a pouquinho, acho que ele já volta a brigar novamente. A galera tá abusando demais aí do circuito de Valência na Espanha. E o Júlio César ali, uma volta atrás, vem acompanhando esse pelotão, hein? E olha, vem, olha ali, o Paulo Tadeu deu uma balançada, vem chegando o Everton Carvalho novamente para brigar pela quarta posição da prova. Júlio César ali tentando acompanhar o pelotão, mas já vai perdendo um pouco de tempo, né, em relação aí aos líderes. Só que o Júlio César, é sempre bom lembrar que ele está uma volta atrás dos líderes da etapa. Vamos lá com o Everton Carvalho mais uma vez on-board para você. Everton Carvalho vai tentando ali se aproximar da quarta posição do Paulo Tadeu. Essa briga aí já faz algumas voltas já, e eu acho que essa briga vai durar aí praticamente a corrida toda, hein? Todos os pilotos aí, né, nesse pelotão da terceira, quarta e quinta posição, eles estão andando num ritmo muito próximos, então vai ser complicado aí uma ultrapassagem, ainda mais nesse circuito. Está legal a briga, vamos acompanhando. Bom, vamos dar mais uma andada aí pelo circuito. Olha, o Felipe Paiva vai tranquilamente na primeira posição ali. O segundo colocado, o Rogério Henrique, tem uma boa folga também aí para o terceiro colocado, o Ronaldo Silva. Aí já vem o Paulo Tadeu, quarta posição. Everton Carvalho, o quinto. Na sexta posição, a boa distância atrás, o Wesley Silva. Sétimo colocado, o Vinícius Júnior. A oitava posição, de Davi Cavassana. A nona posição, Rosemir Crescim. Décimo colocado, Diogo Menezes. Décimo primeiro, Bruno Said. Décima segunda, Herbert Immer. Na décima terceira, o Mário Burley. Décima quarta, André Weber. E a décima quinta, do Júlio César. Olha, mais um abandono. 15 pilotos na pista nesse instante. E a briga continua aí pela terceira e quarta posição. Ronaldo Silva e Paulo Tadeu. Vem o Paulo Tadeu aí tentando aproximação novamente para cima do terceiro colocado. Mas é como eu já falei, né, galera? O ritmo desses três pilotos aí, terceiro, quarto e quinto colocado, está muito próximo. Então é apenas nos erros mesmo, né, que eles vão conseguindo uma certa distância aí ou aproximação aí um do outro. Pra você ter uma ideia, agora que o Everton Carvalho perdeu um pouco ali de distância, né? Aumentou o tempo entre eles aí. E vem tentando ainda ali o Paulo Tadeu aproximação para cima do terceiro colocado. É a briga do momento, galera.
passar novamente aqui para esta câmera. Olha, o Paulo Tadeu fritou tudo ali, vai perder contato, hein? E tentando não perder contato, mas já consegue uma certa vantagem ali. O piloto à sua frente na terceira posição, o Ronaldo Silva. O Ronaldo agora também ali, olha, é o que eu falei, galera, olha. É um errinho, um consegue distanciar, o outro erra, consegue aproximação de novo. Olha como veio tentando mergulhar ali o Paulo Tadeu e vai para os boxes o Ronaldo Silva, hein? Vem para a terceira posição aí o Paulo Tadeu, quarto colocado vai assumindo ali o Everton Carvalho, Ronaldo Silva vai para os boxes. E olha, o Rogério Henrique vem se aproximando novamente do líder da etapa. Felipe Paiva e Rogério Henrique aí já estão os dois no visual aqui para você. Você está de carona aí com o segundo colocado, Rogério Henrique. Ele que vem aí tentando aproximação para cima do Felipe Paiva. Volto a dizer aí para quem está chegando agora na nossa transmissão, né? Eu estou usando bastante essa câmera aqui de cima do carro, porque as câmeras do circuito, elas estão escondendo demais aí os carros na pista. Você acompanha aí, olha. Então a gente tem que usar bastante ali as câmeras de cima do carro, né? Para você poder acompanhar e não perder nenhum instante aí das brigas que a gente está mostrando ao vivo. Vale lembrar você que amanhã nosso VT estará na íntegra no nosso canal do YouTube. É só você acessar www.youtube.com/tvcheckpoint. Se inscreva lá no nosso canal para você receber as nossas atualizações. Também você pode compartilhar os nossos vídeos. Você pode também comentar, né? Também avaliar os nossos vídeos. Tudo isso aí ajuda com que a gente divulgue aí cada vez mais o automobilismo virtual. E tem gente saindo da pista ali, deixa eu ver se eu descubro quem é. Será que era o Mario Burley? Não era o Mario Burley. Bom, não consegui descobrir quem era, mas tá aí, o Rogério Henrique vem pra cima novamente ali do líder da etapa, Felipe Paiva. Retardatário logo à frente dos dois líderes aí. Tudo isso aí para ajudar a juntar os dois primeiros. Pegando o vácuo ali o Rogério, fritando tudo ali o Felipe Paiva. O Felipe já vem tentando negociação com o retardatário para conseguir aí deixar ele para trás. Mas circuito de rua de Valência é complicado até para o retardatário deixar aí os líderes passarem. Pegar uma reta dessa aí e tirar o pé mesmo. Vai ali mergulhando. O líder Felipe Paiva vem junto, Rogério Henrique. Continua os dois bem próximos, hein? Conseguiu os dois ali a negociação com o retardatário. Não perdeu contato com o líder aí, o segundo colocado, Rogério Henrique. Vai indo para os boxes agora ali o líder da etapa, o Felipe Paiva. Rogério Henrique vai se mantendo aí na pista, né, assumindo temporariamente aí a primeira posição. Olha, se ele conseguir uma volta rápida, boa nessa volta, ele pode aí entrar para os boxes e tentar voltar na liderança, hein?
Vamos dar uma olhada aqui, olha, Felipe Paiva parece que vem retornando dos boxes na segunda posição. Terceira posição do Ronaldo Silva. Paulo Tadeu vem aí na quarta posição. Vai ter que ficar nessa câmera aqui mesmo. Quinto colocado, Everton Carvalho. Sexta posição aí do Bruno Said. Sétima posição do Elvínio Júnior. Oitavo colocado, o Davi Cavassana. Décima posição, Wesley Silva. Nona posição, Wesley Silva. Décimo, Rosemir Crescim. Décima primeira, Herbert Immer. Décima segunda, olha o Diogo Menezes. Eu acho que era o Diogo que deu aquela escapada aquela hora. Décima segunda posição. Décima terceira, tá aí o Júlio César, hein? Décimo quarto, André Weber. E a 15ª posição, o Mário Burley. Bom, vem se mantendo na liderança aí o Rogério Henrique. Vamos ver se nessa volta ele passa reto ainda ou vai para os boxes. Vai para os boxes, entrando aí para fazer seu pit stop o Rogério Henrique. Vamos ficar de olho aqui para ver se ele se mantém na liderança ou vai voltar na segunda posição. Não conseguimos uma boa câmera aqui. Está demorando demais aí no pit stop. Vai perder a segunda posição ainda nos, a primeira posição ainda nos boxes, hein? Vem retornando aí, já vai passando ali o líder. Já passa ali o Felipe Paiva. Perdeu tempo nos boxes ali o Rogério Henrique. Ronaldo Silva assumindo a segunda posição. Rogério Henrique vem voltando na terceira. Agora assumiu a terceira também o Paulo Tadeu. Rogério Henrique cai para a quarta posição em sua parada ali no pit, hein? Acho que é a quinta posição ali. Olha, o Everton Carvalho, o quinto colocado, vem para brigar por essa posição também. Vamos acompanhando um pouco aí esta briga. Chegando aqui a mensagem do Edgar Horst Jr. de Camboriú. Ele tá... Opa, olha só, o Everton teve que fritar tudo ali. Ele tá dizendo o seguinte: não consegui manter o carro na pista e acabei batendo. Boa sorte para você então, Edgar. Na próxima corrida aí, quem sabe você vá melhor aí, consiga terminar aí numa boa posição, né? Tentar trazer alguns pontos para casa também. Bom, a briga que você vai acompanhando é quarta e quinta posição, Rogério Henrique e Everton Carvalho. Rogério Henrique vem aí da sua parada, pneu frio, vai ser difícil segurar o Everton, hein? Você vê ali que o Everton já vem no vácuo, deixa eu tentar... Ah, agora já mudou a câmera... Olha ali, balançou tudo o Rogério Henrique. O Everton vem tentar botar de lado. Fechou a porta ali o Rogério. Vou continuar com essa câmera aqui mesmo. Tirou o pé ali o Everton para não tocar no carro do Rogério Henrique. E vem os dois pilotos aí para a reta principal. Você está acompanhando aí a terceira etapa da categoria GT3 aqui da Sim Race Brasil. Participe da nossa programação enviando a sua mensagem abaixo do player da transmissão. Tem o link, está escrito clique aqui. Clique lá, envie a sua mensagem, eu leio daqui a pouquinho para você. Olha como perdeu o tempo agora aí o Everton Carvalho. Vamos dar uma olhada lá nos líderes da etapa. Olha, Felipe Paiva vai se mantendo na liderança.
Os pilotos passando ali, retardatário. Será que é o Júlio César? Parece o carro do Júlio César ali. Paulo Tadeu vem na terceira posição. Vou só confirmar aqui. Olha, Paulo Tadeu, terceiro, quarto colocado negociando. Não, não era o Júlio César retardatário ali, não. Tem piloto escapando ali. Everton Carvalho vai perdendo contato novamente ali com a quarta posição, que é o Rogério Henrique. Quem vem se aproximando aí é o Rogério Henrique para cima do Paulo Tadeu, hein? Muita fumaça aí, perdendo um pouco de contato agora o Rogério Henrique ali com o Paulo Tadeu. Perdeu um tempinho ali com o retardatário. Tá mais, opa, olha o Rosemir Crescim ali fazendo um drift. E agora é briga por posição aí. Você acompanha o 12º colocado, o Júlio César, vindo para cima do Herbert Immer, hein? Olha o carro do Júlio César, não vem rendendo nada nessa corrida. Você vai acompanhando aí o piloto Júlio César na 12ª posição. César agora já vem buscando o vácuo ali, você vai acompanhando. A gente está usando bastante, volto a dizer para você, a gente está usando bastante essa câmera aí, né? Porque as câmeras do circuito não estão ajudando muito, mas não tem problema, a gente vai aí com a briga da 11ª e 12ª posição, Herbert Immer e o Júlio César. Júlio César aí que vem subindo posição a posição, buscando aí galgar alguns pontos a mais, né? Durante a corrida da noite de hoje. Olha só, vem para botar de lado, hein? Lado a lado os dois pilotos, assume a 11ª posição, Júlio César. Belíssima manobra aí do Júlio César, assumindo a 11ª posição nesse instante. Vem novamente ali o Rogério Henrique tentando aproximação para cima do terceiro colocado, Paulo Tadeu. Vamos acompanhar mais um pouco aí essa briga. Daqui a pouquinho eu vou dar uma verificada ali no tempo de corrida. Todos sabem aí que no simulador Race 07 a gente não tem tempo de corrida nem na telemetria e nem na tela aqui, né? A gente não usa, por exemplo, igual no R-Factor. Que a gente tem o TV Styler ali, dá para você saber o número de voltas, o tanto de tempo que falta para o início, para o término da etapa, né? Então aqui, infelizmente, a gente vai ter aí que ver o tempo, ou se tiver alguém aí, eu vou dar uma olhada no chat ali. No chat, se tiver alguém aí que pode passar essa informação para a gente de quanto tempo resta para o término da etapa, eu acredito que deva restar aí uns 20 minutos, mas é bom a gente ter o tempo certo, né, para não comer mosca aqui na hora do término da etapa, né.
Você está acompanhando aí a terceira etapa da GT3 da Sim Race Brasil. Olha só, o Paulo Tadeu. Olha, nossa senhora, o Paulo Tadeu deu uma freada agora ali, quase acertou a mureta de proteção. Balançou também o Rogério Henrique, mas os dois pilotos estão bem próximos novamente. Vem aí o Rogério Henrique tentando brigar pela terceira posição da prova, que é o pódio ali. O Rogério Henrique, Paulo Tadeu não quer entregar de graça. A briga continua aí, você acompanhando tudo ao vivo na tela da Checkpoint. Olha, o Paulo Tadeu deu mais uma balançada ali. E agora o Rogério colou, hein? Colou o Rogério ali, vem tentando se defender o Paulo Tadeu. Briga formada aí pela terceira posição. E a gente vai acompanhando aqui. Vamos pegar essa câmera novamente, que a gente está perdendo alguns lances aí dessa briga. Com essa câmera aqui a gente vai acompanhar tudo o que está acontecendo na tela. Buscando o vácuo novamente ali, o Rogério Henrique tentando por fora, vai tentando se defender, o Paulo Tadeu vem tentando por dentro agora aqui. Olha como balança o Paulo Tadeu. Terceira e quarta posição para você, a briga tá boa. Felipe Paiva é o primeiro, Ronaldo Silva na segunda posição, Paulo Tadeu é o terceiro, Rogério Henrique é o quarto colocado, quinta posição aí você tem o Everton Carvalho, sexto Bruno Said, sétimo Elvinho Júnior, oitavo o Davi Cavassana, na nona posição Wesley Silva e o décimo Rosemir Crescim. 15 pilotos de 21 pilotos que largaram ainda se mantém na pista. A briga continua aí pela terceira posição, hein? Olha, fritando tudo ali os pilotos. Circuito bem complicado realmente aí. Esse aqui, circuito de rua de Valência, passa colado ali na mureta de proteção. Rogério Henrique, hein? Vamos ver aqui quanto tempo resta de corrida. Cadê o tempo que resta? 10 minutos e 30, né? É 10 minutos mesmo? Pera aí, vamos só ver um negócio aqui. Eu vou alterar aqui a logo da Checkpoint. Pronto, alterei a logo da Checkpoint aí, que agora a gente consegue ver o tempo certinho. Porque eu não vi se é 10, se é 18, eu acho que, era 18, né? Mas... precisamos ver certinho aí, enquanto isso a briga continua pela terceira posição. Daqui a pouco eu vejo, galera, que o bicho tá pegando ali. Vamos pôr na quarta posição aqui. Rogério Henrique chegou para cima do Paulo Tadeu de vez agora, hein? Temos ali até na frente retardatário, vai ajudar aí a briga acontecer com mais... conseguiram passar rápido ali, eu acho que era o Júlio César o retardatário. Ali o Rogério tentando. Olha como frita todo mundo aí nessa curva.
Olha, quarta, terceira. É, e os dois aí, olha, que eu falei aquela hora, galera. Esses pilotos aí da ponta, eles estão andando todo mundo praticamente no mesmo ritmo. A distância que um consegue do outro ou consegue se aproximar do outro é num erro ou outro do piloto. E você vê, ó, já tá formando a segunda, terceira e quarta posição, uma briga daqui a pouquinho. Por enquanto é terceiro e quarto, mas ali na frente você já vê o segundo colocado, que é o piloto Ronaldo Silva. Tentou mergulhar ali o Rogério Henrique. Conseguiu se manter na terceira posição para o Tadeu, hein? E vai para os boxes ali o piloto Rogério Henrique. Bom, vamos confirmar aqui rapidão, galera. O tempo que resta, 7 minutos e 32. Sabe nem eu clicar aqui que ele já mostra ali, ó, 7 minutos e 28. Então vamos voltar para a pista aí. Olha, eu acho que a briga agora tá ficando aqui entre a sexta e sétima posição. Só confirmar aqui para você. É isso aí, ó. Sexta, sétima e a quinta. Quinta, sexta e sétima posição. Vamos marcar então aqui o carro do sexto colocado, o Rogério Henrique. Ele que voltou dos boxes agora e o Wesley Silva foi para os boxes. Bom, quinta posição, Bruno Said. Sexto, Rogério Henrique. Sétimo, Elvínio Júnior. Rogério Henrique sai de uma briga e cai na outra briga, hein? Vem ali o Rogério tentando a ultrapassagem, já vai com o número 5 ali, volta para a sexta posição. Vem tentando fechar a porta ali o quinto colocado, que é o piloto Bruno Said. Olha, já faz umas 3 curvas que eles estão lado a lado, hein? Volta para a quinta posição o Bruno Said. Rogério Henrique vem ali ainda brigando por essa posição. Já vai tentando novamente ali uma ultrapassagem. Vamos ver, vem por fora ali o Rogério Henrique. Por dentro o Bruno Said. A briga tá boa, Bruno Said leva melhor novamente. Fecha a porta ali o Bruno Said e a briga continua. Quase se tocam os dois pilotos aí. Rogério Henrique agora sai colado ali no Bruno Said. Vamos acompanhando aí os dois pilotos lado a lado. Mais uma curva para você. Teve que tirar o pé Rogério Henrique ali. Bruno Said se deu melhor mais uma vez. Quinta e sexta posição. Restando 4 minutos para o término da etapa, hein? Tocou o muro ali o Rogério Henrique. Olha como vem tentando frear mais tarde ali o Rogério Henrique. Bruno Said vai se mantendo na terceira posição da prova. Na quinta posição, quero dizer. O Elvínio Júnior tá chegando ali, hein? Elvínio Júnior pela sétima posição, vem para brigar também aí, hein? Vem tentando por dentro agora o Rogério Henrique. Vamos ficar de olho aí para ver quem vai ganhar essa posição. Eles já brigaram nessa curva. Vai se mantendo ali na frente o Bruno Said. Olha só a sétima posição se aproximando, Elvínio Júnior.
Os três pilotos muito próximos nesse instante. Bruno Said, Rogério Henrique e o Elvínio Júnior aí na tela para você. Olha, o Elvínio quase acerta ali a mureta de proteção, hein? Tentou frear mais tarde ali, espalhou, olha o toque, Bruno Said e o Rogério Henrique. Vai ficando com a posição, Rogério Henrique, vem ali o Everton. Elvínio Júnior. Olha, o Bruno Said ficou com a sexta posição nesse instante. E o Elvínio vem na cola dele agora, hein? Sexta e sétima posição é a briga do momento. Estamos se aproximando aí para o final da etapa. Mais ou menos uns 3 minutos ainda de corrida. Você está acompanhando aí a terceira etapa da Sim Race Brasil ao vivo aqui na tela da Checkpoint. O Said agora vai ter que se defender ali do Elvínio Júnior, sexta e sétima posição na tela para você. Frita tudo ali na frente o Rogério Henrique. Essa galera aí tá andando praticamente todo mundo no mesmo ritmo. É no erro de um que o outro consegue alguma coisa, viu? Quer ver que é o oitavo colocado que vem chegando ali? Olha, o oitavo colocado já vem se aproximando também para essa briga aí que você está acompanhando, em sexta e sétima posição. Felipe Paiva vai se mantendo na liderança. Estamos, eu acho, que no minuto final. Vamos dar mais uma olhada aqui, 1:35. Então daqui a pouquinho aí a gente vai ficar lá com o líder da etapa, hein? Acho que não vai dar tempo aí de se aproximar o oitavo colocado, o piloto Davi Cavassana. Mas a briga vai continuando aí entre as quinta e a sexta posição, é isso? Não, é. Será que teve piloto? Paulo Tadeu fazendo pit stop no fim da etapa. Paulo Tadeu, oitavo colocado. Eu achei estranho que eles estavam na sexta posição, estava na sétima o Elvínio. Paulo Tadeu entrou para fazer pit stop, então olha só, Everton Carvalho vai pro pit, hein? Quer dizer, vai pro pit não. Everton Carvalho vem aí para vitória, para, eita, meu Deus. Pro pódio. Tá difícil hoje, hein, Rony? Bom, galera, deixa eu só confirmar aqui. 22 segundos. Eu acho que não vai dar tempo de mais uma volta, hein? Acredito que não dá mais tempo de mais uma volta. É a última volta da prova. Eu acredito que seja a última volta da prova. Vamos dar aquela conferida rapidinha aqui. Zerou o cronômetro. Zerou o cronômetro. Vamos pegar novamente aqui o líder da etapa. Ele que já vem se aproximando aí para a vitória. E já vem para rasgar a reta principal. Vem Felipe Paiva praticamente de ponta a ponta para vencer. Olha, vai diminuindo a velocidade. Vence Felipe Paiva a terceira etapa da Sim Race Brasil GT.
Tá, então, para você, Felipe Paiva, vitorioso da noite de hoje. Vamos buscar o carro dele aqui, né? Tá aí, o Felipe Paiva na primeira posição, Ronaldo Silva é o segundo, Everton Carvalho o terceiro colocado. Bom, galera, enquanto o pessoal aqui vai entrando no nosso canal da transmissão aqui, eu não tenho permissão no TS da Sim Race Brasil, então eu tenho que esperar eles entrarem aqui no nosso canal. Eu vou falar para vocês aí que você pode acompanhar o nosso VT amanhã, né, na íntegra em HD no nosso canal do YouTube, www.youtube.com/TV Checkpoint, e também posteriormente aí no site da Checkpoint TV. Bom, Felipe Paiva primeiro, Ronaldo Oi. Silva o segundo, Everton Carvalho o terceiro. Oi. Rony, o Paulo, tudo bem? Deixei os meninos aqui, cuida deles aí, tá? Beleza, então, vamos lá, vamos falar com o terceiro colocado aqui. Everton Carvalho, boa noite para você. Corrida hoje, com certeza, aí, muito complicada, os muros aí beirando todo mundo aí. Você, terceira posição, vamos dizer que caiu no colo aí, né? Com a parada ali nas últimas voltas do Paulo Tadeu. Terceira posição caiu no colo para você. Boa noite, parabéns. Conte um pouco sobre a sua corrida. Opa, boa noite, tudo bom? Minha corrida começou meio complicada por conta do quali. Por conta de não conseguir dar uma volta limpa no quali. Quando eu dei uma volta limpa, meu companheiro de equipe estava atravessado no meio da pista, rodou e não podia dar ESC, né? Peguei e acertei no meio dele, larguei em sétimo. O início da corrida foi meio motivado, na curva 1 já deu uma batida com o Cunha, que era o pole, por ali ele já ficou. Mas a corrida foi boa, cara, deu uns pegas legal entre eu, o Rogério, o Ronaldo, o Tadeu, a gente tava tudo no mesmo embalo. E eu não entendi no final se o Tadeu deu o 3 com o Tchek, ou ele se acabou tocando com o Ronaldo. Eu vi que ele entrou no box, eu olhei pra ver ele entrar e rodei na curva da vitória, quase que acabou minha corrida ali mesmo. Pra ganhar no cola, a terceira posição, e já ia entregar pro Rogério. Mas foi boa, a corrida foi bem tensa por causa dos muros, mas que vamos pra próxima. Tá certo, então, parabéns aí, Everton Carvalho, terceiro colocado da noite de hoje. Vamos falar então aqui com o segundo colocado, o piloto Ronaldo Silva. Boa noite para você, Ronaldo, você ali brigando sempre com as primeiras posições ali e principalmente aí tentando chegar na primeira posição do Felipe Paiva, mas acaba chegando aí na segunda posição. Parabéns aí para você, boa noite, conte um pouco sobre a sua corrida. Boa noite, amigos, boa noite, Rony. A nossa corrida da equipe em si foi ótima, né? Primeira e segunda, primeira dobradinha aí nossa. Mas no quali acertei uma boa volta, mas pensei que ia largar um pouquinho mais atrás. Consegui largar em terceiro. Foi um caos ali no começo da primeira curva ali, eu fiquei sem entender. E no mais, foi tentar fazer a minha corrida. Eu não tinha um carro mais rápido que as McLaren. Eu acho que as McLaren aqui iam se dar muito bem, mas tentei chegar no primeiro, não tinha carro suficiente, fiz a minha corrida e ainda bem que chegamos em segundo. E pintamos todas as paredes aí de metalumínio aí. Tá certo, então. Parabéns aí o Ronaldo Silva pela segunda posição. Vamos falar agora então aí com o vencedor da etapa da noite de hoje, Felipe Paiva. Parabéns aí pela vitória, corridaça de praticamente de ponta a ponta aí, líder da etapa. E a vitória veio aí para você na etapa da noite de hoje. Mais uma vez, parabéns, boa noite, conte um pouco sobre a sua corrida. Boa noite, Rony, boa noite, Checkpoint. Bom, Rony, foi barba, cabelo e bigode, né? Acho que não tinha como ter um resultado melhor que esse, né? Primeiro e segundo colocado aí, fizemos bastante ponto aí com a equipe, muito importante isso. A gente já vinha com um lastro da etapa passada, né? Tanto eu quanto o Ronaldo com 30 quilos aí, é pouco, mas ainda assim é um peso a mais, né? Lutar contra a McLaren sem lastro aqui nessa pista, a gente já sabia que ia ser duro, né? O pessoal tava andando muito forte aí, o Everton chegou em terceiro, o Rogério também tava andando muito forte, Então, mas mesmo assim a gente conseguiu, né? Eu acho que esse resultado aí é só
A resposta de bastante treino aí da equipe, eu e o Ronaldo, a gente focou bastante nessa etapa aí para poder vencer mesmo. E estamos bem satisfeitos com o resultado, tá, cara? Acho que primeiro e segundo aí foi o que a gente pediu. Queria agradecer ao pessoal que assistiu aí, bacana. Obrigado aí, pessoal que apoiou a gente aí. E o último recadinho é chupa Tadeu. Valeu, Rony, abraço. A galera aí adora. Essa daí vai pro Tadeu. Bom, o Paulo Tadeu tá aí na sala de transmissão também. Ô, Paulo, quer comentar alguma coisa aí? Falar sobre a liga? Fique à vontade. Obrigado pela terceira colocação, Tadeu. Bom, galera, só o último comentário aqui. Chegou a mensagem do Edgar Horst Júnior falando que tá travando demais a transmissão. Edgar, deve ser a sua internet aí, cara. Hoje a gente já conseguiu, graças a Deus, solucionar o nosso problema de internet. Eu acompanhei a transmissão aqui, o tempo todo. A gente faz teste de Ele transmissão tá antes de com começar. 8% de perda de pacote na conexão dele, né? Então ele tá com problema de internet realmente. Então, Edgar, pode ter certeza que é a sua internet. Eu estou acompanhando aqui, a gente está com 4 segundos de delay, quer dizer, tá ótima a transmissão, graças a Deus. Não vamos falar bem dela também não, para não melhorar, mas tá funcionando. Falou, galera? Então, obrigado aí, Edgar, pela participação. Próximo aí, quem sabe você tenha mais sorte, tanto na pista quanto para assistir a transmissão. Bom, galera, é isso aí. A gente vai ficando por aqui. A gente se vê na próxima transmissão. Se Deus quiser, como sempre, ele há de. Ah, antes de me despedir, lógico, mais uma vez falar para você acessar o nosso canal do YouTube, youtube.com/tvcheckpoint. Se inscreva lá no nosso canal, compartilhe os nossos vídeos, favorite, dê aquela mensagem que você quer falar para a gente sobre o que você achou do vídeo. Parece que o Paulo quer falar alguma coisa a mais. Fique à vontade, Paulo. Não, só avisar que a próxima etapa é em Portimão, Algarve, 2 semanas, né? Legal. É isso aí. Espero que todo mundo esteja gostado aí da nossa tocada aí. E no próximo corrido, todo mundo esteja aí de novo. Aí, Rony, obrigadão pela sua transmissão aí. Você é 10, viu? Opa, tranquilo, cara. A gente tá aí, graças a Deus. Agradecer também aí a Sim Race Brasil como que eu posso dizer, confiança aí na Checkpoint. Que precisar, a gente tá na área. Bom, galera, então é isso aí. Até a próxima transmissão. Fique ligado no link Agenda da Checkpoint TV. Até lá, tchau, fui!